É, eu quero o carro na TV fazer um pit stop aqui na Revisar Car Soluções Automotivas. Olha só quem tá aqui comigo, o Fernando, que Nacionais Importados do local é aqui. Bom dia, meu querido. Diego, mais uma semana, né, com o seu programa Revisar Car. Lembrando os nossos clientes das revisões periódicas, das manutenções periódicas preventivas, né? E estamos aí, né, Gustavão? E agradecer também a você, que tem confiado na gente, tem trazido seu carro para cá, que aqui seu carro é tratado com muito carinho. O que é que nós temos para falar pro pessoal de casa hoje? Traga os carros para fazer as manutenções, pós-viagem também. A manutenção preventiva não é só antes da viagem, sim, pós-viagem também, né? Traga aqui na Revisa Car fazer as preventivas, as periódicas, que é o foco da nossa empresa, né? E lembramos das dicas, né, que a gente sempre dá, que as troca de pastilha, ruído no freio, as trocas de palheta que a gente só lembra no dia de chuva, troca de óleo, usar o óleo correto do seu carro. Aí onde entra um óleo de qualidade, que é a Motul, que caso o nosso cliente esqueça de fazer a troquinha de óleo, passe 1, 2 mil, a Motul tá ali para proteger, né? O legal da Revisar Car, gente, é que você que tem aquele dia a dia corrido, a gente sabe que a vida do brasileiro é corrida. A gente, ó, você agenda com a Ana, que é a esposa dele, agenda para fazer a revisão. O Leve Trás, está aqui o nosso Leve Trás, que leva você, esses deles foram a Biguaçu, vão no Ribeirão da Ilha, levamos o pessoal em casa. A gente tem um guincho para fazer o socorro 24 horas, a gente tem o nosso carro para levar e buscar o nosso cliente, então a gente zela muito pela qualidade, atendimento e conforto. Hoje a gente tem uma empresa que atende nossos clientes, desde do rapazinho do carrozinho de Playboy, que gosta do carrinho arretado, que gosta de fazer um sonzinho, que gosta de botar uma roda, até o nosso senhor e senhora que gosta daquele carro mais conservador, tem uma sala de espera para sentar, uma revista, uma bela revista para ler, um jornal do dia para ler, uma sala com ar-condicionado, né? Então a gente tem esse conforto para todos os clientes chegarem aqui na nossa empresa e sentir à vontade, né? É uma empresa, como volta a falar, limpa, clara, né? Então essa é a intenção da Revisa Car. Para fechar o nosso sabadão, uma dica para o pessoal que está na estrada, vai lá. Hoje, né? Já acabei de falar agora em relação à parte de palhetas, que é muito importante, que a gente só lembra quando está chovendo, né? Com a chuva, né? Com a chuva chegando, a palheta limpando incorretamente é perigoso numa estrada, você não tem visão correta da estrada, do trajeto, né? A troca de óleo é imprescindível, fazer nas datas corretas, com o óleo correto, com a especificação correta da sua montadora, né? Barulho de suspensão, o alinhamento, além de manter os pneus do seu carro em dia, o balanceamento e o alinhamento, você tem economia de combustível. Essas são as dicas da Revisa Car. Quer conhecer um pouquinho mais? Tem Revisa Car também no Facebook. Vem pra cá. Formas de pagamento é show de bola. Como diz a Ana, cada casa é casa, né, Gu? A gente está sempre aqui para atender, tentar atender da melhor forma o nosso cliente. A gente tem a nossa fanpage, é legal o cliente entrar na nossa fanpage, conhecer a nossa empresa pela fanpage, ver as declarações de clientes que já fizeram serviço com a gente, que chegam a me emocionar com as declarações que são feitas lá em relação ao nosso atendimento, à nossa empresa. E estamos aí, né? É só vir aqui que a gente está prestes a atender bem o nosso cliente. Olha, tem gente trazendo carros importados de fora, Joinville, Camboriú. Vem para cá. Eu sempre falo e vou afirmar. Nacionais Importados é na Revisa Car Soluções Automotivas. Telefone para o estado inteiro começar a ligar. Lembrando, guincho 24 horas, respeitando meus amigos guincheiros, mas a Revisa Car tem o guincho mais barato, acho que do Brasil. Gu, nosso telefone é o 48 3034 0037, o 48 8821 8566, o 48 8829 0408. Revisa Car Soluções Automotivas. Corre para cá.